Olá, bom dia, bem-vindos a mais um Café Conectado. Estou aqui com a Laura Monteiro, tudo bem, Isso. Laura? Bom dia, Davidson. Bom dia, pessoal. Tudo bem? Tudo bem. Então, vocês já sabem, toda quinta-feira, às 10 da manhã em ponto, a gente se reúne aqui na Via de Gaia para discutir assuntos relevantes associados à gestão empresarial, seja qualidade, saúde e segurança, meio ambiente ou responsabilidade social. Funciona assim: as pessoas, os nossos clientes, os nossos colegas, nos mandam e-mails, nos mandam mensagens através da rede Facebook, pedindo assuntos que talvez estejam na pauta no seu departamento, né? Semana passada nós falamos de novo sobre tecnologia, as pessoas parecem que estão super animadas com o tema. Essa semana pediram para falarmos um pouquinho sobre gestão de mudanças. Talvez gestão de mudanças tenha um pouco a ver com a gestão de crise, com gestão de oportunidades, com gestão de mudanças no departamento, na gestão da empresa, na gestão de processos. Mas eu acho que é importante, Laura, nós tentarmos entender, né, o papel das metodologias de gestão de mudanças dentro de um sistema de gestão empresarial. A ISO 9001, ela tem muito para ensinar, né? Quando nós falamos de sistemas de gestão, Isso. só para entender, né? Exatamente. Se eu estou falando da qualidade, ISO 9000, o cliente da minha norma é o meu próprio cliente. Então, as metodologias, elas estabelecem algumas diretrizes de conduta da minha organização para atingir o resultado desejado, seja para qualidade, ou para saúde e segurança, ou para meio ambiente. Então, toda norma, o foco, além de organização, de padronização, é facilitarmos a gestão do nosso negócio, né? A padronização, e nos dá a oportunidade com essas metodologias de explorar as vantagens, por exemplo, de uma gestão de mudança. Então, gente, chamei a Laura, né? A nossa gestora na área de comercial e relacionamento com clientes da Rede Gaia, administra alguns processos, principalmente processos relacionados. Vou deixar com você porque Obrigada. acho que ninguém melhor do que você para explicar para a gente hoje. Gente, bom dia. Eu até conversei com o Deus essa semana e a gente, né, vendo as dificuldades que os nossos clientes têm passado, né, frente à situação de mercado que a gente está e os dilemas do dia a dia, né? Então, como manter uma certificação, como demonstrar internamente a importância, né, dessas normas para o crescimento da empresa. Então, a gente observa que muitas empresas ainda, infelizmente, têm uma mentalidade de que as normas, elas são simplesmente padronizações, né? E na verdade, as normas, principalmente a 9001 e a 14001, dentro das novas versões, dentro da nova versão 2015, ela traz um conceito muito forte em relação à gestão de riscos e gestão de oportunidades, né? E quando ela faz isso, ela traz as organizações, né, que são certificadas para uma mentalidade mesmo de gestão de negócios e de uma gestão estratégica, né? Então ela traz para a estratégia da empresa as dificuldades e os dilemas que, na verdade, elas estão buscando muito mais do que a padronização do produto. Elas têm que buscar a gestão do negócio e a sustentabilidade desse negócio. Com a nova norma, por exemplo, a 9001, ela traz muito forte a questão, o conceito, né, de gestão de riscos e oportunidades. Ela traz a mentalidade de risco para todos os níveis, né, o tático, operacional e o estratégico. Um detalhe importante: nós estamos falando de uma mudança de comportamento da própria norma, né? Onde pede menos procedimentos, onde pede maior integração com as áreas, maior integração com outros departamentos, por exemplo, a gestão ambiental. Eu vou pedir um favorzinho para a Ingrid, chegou agora. Ingrid, se você, inclusive, puder responder para a gente as perguntas, a gente não consegue ler. Se você não se incomodar, eu estou vendo que, acredito que já tenham mais pessoas entrando, até para dar uma pausazinha aqui, né, e relembrar, toda quinta-feira, às 10 da manhã, nós conversamos sobre assuntos relevantes, da gestão empresarial, seja nas áreas de qualidade, saúde e segurança, meio ambiente, responsabilidade social. As pessoas pedem esses assuntos e a gente discute aqui. O assunto hoje, né, desculpa te interromper, é gestão de mudanças. E eu te interrompi exatamente na hora que você estava debatendo sobre a necessidade
dentro do processo de implementação da 9.000, se atentar com a própria mudança de comportamento da norma, onde se aponta mais para uma gestão de riscos, né? E ela também começa a flexibilizar um pouco mais, é menos papel, é mais ação. E a nova norma, Deisson, a 9.001, ela se traz... tiver... Pode falar. É porque nós estamos, a vantagem do ao vivo é isso, né? Pergunta do Felipe. Sim, pode falar. Podemos dizer que um dos grandes benefícios da ISO 9001 é que ela fornece uma clara estrutura para que as organizações tenham um sistema de gestão muito mais robusto e flexível, que vai ajudá-las a se tornarem... Não consigo ler o resto, Felipe. Ele corta. Mas enfim, é isso mesmo, Felipe. Nós temos que entender que, antes de mais nada, as normas servem para padronização, né? Para todo mundo seguir o mesmo caminho, todo mundo falar a mesma língua, não virar uma torre de Babel. Sim. Né? E, inclusive, o assunto de hoje é a gestão de mudanças, o nosso comportamento dentro, né, de além da gestão da mudança, de uma gestão de crise. Desculpa te interromper. Sem problemas. E a 9.001, ela traz, essa, inclusive, itens específicos, né, a respeito dessa questão da gestão de mudanças, ou seja, como controlar dentro do sistema de gestão que traz essa padronização, a necessidade constante de mudança a partir da identificação de novas oportunidades. Sim. Ou da identificação de riscos dentro do nosso processo. Sim. Então, ela faz a previsão para o cliente, para que ele veja, né, como que ele vai conseguir gerir isso dentro desse negócio. Uhum. E aí ela traz o item de planejamento e desenvolvimento de produtos. Perfeito. Então, esse item, ele fala e deixa bem claro como que a organização deve planejar essas mudanças, né, e usar essa estrutura de planejamento para conseguir fazer com que essas mudanças atinjam e alcancem a reestruturação necessária. Sim. Mas sem afetar a padronização, sem afetar o controle e sem afetar a gestão que aquela empresa vai fazer. Não só de produto, mas de processos e serviços também. Exatamente. Que fica, serve para uma casinha de cachorro quente, serve até para alguém que talvez queira implementar ISO 9000 na sua residência, não tem problema. Exatamente, tem uma pergunta aqui do Rafael. Qualquer tipo de negócio pode se certificar na ISO 9001? Qualquer tipo de negócio, não importa. Aqui a gente tem tanto cliente, né, Laura? Uhum. Tem cemitério, tem indústria automotiva, tem indústria farmacêutica, lavanderia. Isso. Né? Ainda não achamos uma dona de casa que queira implementar ISO 9000 na sua residência, mas pode, sabia que pode. Os conceitos se aplicam. Os conceitos se aplicam, né? Ainda mais agora com a flexibilidade de não ter que ter tantos procedimentos, mas garantir os controles, por que não? Eu lembro que nos anos 99, né, na febre da implementação do sistema de gestão, acredite se quiser, houve um senhor me procurando querendo implementar ISO 9000 na sua residência. É claro que não sei como é que caminhou isso, acho que a esposa falou para ele desistir, né? Mas enfim, a gente está falando de padronização. Sim. Né? E o novo comportamento da norma, né? Onde traz mais flexibilidade, onde traz mais controle, onde nos aponta para a gestão de riscos e oportunidades, onde nos relembra algumas metodologias que estavam esquecidas, né? O planejamento estratégico. Isso. E algumas ferramentas que a gente tinha que usar e, sei lá, por algum motivo, abandonamos. E o mais característico, o mais relevante, né, da nova versão da norma, é que ela traz, inclusive, o conceito de inovação. Uhum. Então, hoje a gente vê o mercado falando sobre inovação o tempo todo, né? A gente vê pequenas startups incomodando grandes empresas. Sim. No mercado. Então, a inovação, ela tem mudado o cenário de mercado, né, e o cenário das empresas hoje em dia. Então, a norma, ela foi muito pertinente quando ela traz essa gestão de mudanças, né, porque a inovação, ela mexe muito com mudanças dentro da organização. Então, a necessidade das empresas inovarem a forma de fazer, a forma de realizar seus processos, a forma de pensar os seus produtos, tudo isso, né, vem bem como conceito de inovação, que é o desafio que tanto as grandes organizações quanto pequenas startups. Sim. Estão enfrentando hoje. Como sobreviver? Inovando. E você vê um detalhe, né? Inovar num tempo onde o nosso tempo está mais curto. Sim. Onde tudo está acontecendo de uma forma mais rápida. E inovar
é mais ou menos uma pergunta que tem que estar acontecendo dentro da tua empresa, né? Você quer navegar em oceano azul e oceano vermelho? Você quer provocar mudanças, né? Quer estar dentro de processos de inovação disruptivos ou incrementais, né? Então, gestão de mudança é isso. São perguntas essenciais. Aonde você quer estar? O planejamento estratégico, que estava tão abandonado, ele nos ajuda a fazer essa reflexão, né? Uma coisa eu já sei. Não dá para fazer igual o que nós sempre fizemos. Exato. Temos que fazer diferente. Temos que pensar diferente. Muitas vezes aquilo que a gente sempre fez. Ah, mas é assim que a fábrica funciona. Então, vamos mudar. Exato. Né? Aqui já me perguntaram, o balãozinho aqui atrás, os 18 anos, a minha diga mesmo tem 18 anos. Poxa, mas quer dizer que eu poderia me manter no mesmo comportamento, né? Com as mesmas ideias de quando a organização foi fundada 18 anos atrás? De jeito não mais. Não tem como. O mundo está mais veloz, mais acelerado, as pessoas esperam outras coisas de nós. A norma já passou por tantas revisões nesses últimos 18 anos. Isso. Estamos falando agora de uma revisão que trouxe, por incrível que pareça, grandes mudanças de comportamento na atividade industrial. Né? E nós, né, gestores, estamos tendo que mudar o nosso comportamento também. Então, quando a gente faz, né, essa análise estratégica, como você falou, a respeito da forma como a gente realiza e da forma como o mercado hoje quer consumir, a forma como as pessoas querem consumir, faz com que a gente realmente tenha que repensar toda a estrutura de gestão de pessoas, de processos e a forma como a gente entrega nossos produtos. Tem uma perguntinha aí, Ingrid? Consegue ler? Perguntinha, tem duas perguntas. Do Rafael, outra pergunta. Existe um cronograma de mudança dentro de uma organização? Por onde começar? Bom, dentro do plano, seguimos o fluxo normal, né? Acredito que a sua organização, Rafael, ela faz as suas reuniões de análise crítica, ela analisa, né, os seus planos de objetivos e metas. Provavelmente vocês devem estar passando aperto, né? Isso não é uma exclusividade sua também, né? A dificuldade que nós temos de cumprir os nossos objetivos e metas. Para isso que a norma nos dá um arcabouço de ferramentas para que a gente possa que ele fala sobre o planejamento e o desenvolvimento de novos produtos. Então, é esse item que você vai buscar todas as determinações que a norma traz para esse cronograma, né? Então, pensar na entrada de projetos, no planejamento desses projetos, né? Como que você vai controlar esses projetos e as saídas, que é o resultado final. O resultado final, ele tem que vir de acordo com o que foi inicialmente planejado para que possa ser medido, olha... Sim. Estamos conseguindo planejar da forma correta? Estamos conseguindo executar, né, o nosso objetivo final ou não? Então, esse cronograma passa muito pela etapa de planejamento e controle de execução. Sim. Tem pergunta? É a pergunta da Adriane. Como convencer o gestor de uma empresa familiar que teve um crescimento muito rápido que usar a ISO 9001-2015 pode melhorar a sua gestão e manter a qualidade de seus produtos? É quase uma pergunta do Show do Milhão, né? Eu acho que o mundo está mudando. Eu acho que a primeira reflexão que tem que ser feita é essa. Eu brinco que antigamente as crianças nasciam, demoravam tanto tempo para abrir os olhos. Hoje, por incrível que pareça, as crianças já nascem passando o dedo, caçando o touch da TV, né? Eu lembro que teve uma criancinha na minha casa, com um ano, passando a mão na minha TV, como se a minha TV já fosse obrigatório o fato de ter um touch na própria TV. Então, essa geração mais conectada, ela nos cobra ações mais velozes. Né? Me preocupa muito o comportamento antiquado de determinadas organizações ou empresários, né, que acreditam no empresas fechando as portas com 90 anos de vida, com 100 anos de vida, com 30 anos de vida. Então, o tempo não nos garante mais o sucesso. O que nos garante o sucesso é conectividade. Isso. Então, para essas empresas que continuam com essa filosofia, eu acho que cuidado. Gestão serve não só para padronização, mas também para nos apontar caminhos mais certos. Isso. Né? E num mundo onde vem se estabelecendo normas para tudo, ainda bem. Tem norma até agora para
para anticorrupção. Isso. Né? O Brasil está precisando muito dessa norma. Exatamente. Então você imagina, se você, além dos padrões, as certificações e controles, e vem a perguntinha, ah, estou precisando de dinheiro, BNDES, você me empresta? Empresta, tem ISO? Não, não tem, então não dá. Ah, estou precisando me vender. O investidor pergunta, você tem licença? Você tem ISO 9000, 14000? Não, não tem. Então vamos dar um tempinho. E qual é, né? Qual é o empresário que não quer fazer gestão de risco? Eu acho que essa palavra é muito forte na hora que o empreendedor vai olhar para o seu negócio. Né? Então, como a norma ela traz essa gestão de risco em todos os seus itens, né? Em toda sua, ela traz isso no cerne mesmo da gestão, eu acredito que a organização realmente precise, né, gerenciar esses riscos, e a norma dá parâmetros para isso. Né? Ela mostra o caminho, como fazer essa gestão de risco. É a perguntinha básica, né? Você quer se manter, né, atuando e resolvendo os seus problemas dentro de um plano de ação corretivo ou preventivo? Né? Você quer se antecipar às mudanças? Quer se antecipar ao mundo novo? Quer se antecipar às crises? Né? Quer se antecipar à mudança de comportamento da própria sociedade? Ou você quer esperar que tudo isso mude? Né? Para quem tinha um táxi né, e não acreditou no Uber, hoje teve que migrar para o Uber. Exatamente. Né? Para quem não acreditou no Spotify, teve que fechar sua lojinha de venda de vinil. Isso. Né? Então, a sociedade está mudando e mudando muito rápido. Né? Então, sistemas de gestão servem também para abrir o nosso leque, isso, nos fazer enxergar o mundo de uma forma mais organizada e mais planejada, mais rápida. Né? Provocar as mudanças de forma antecipada e não de forma reativa. Acho que isso é uma grande contribuição que a 9001 trouxe na sua nova versão. Sim. Bom, Laura, é o seguinte. O café conectado ele é rapidinho, é um cafezinho. Né? Mas o assunto é longo. Dá vontade da gente continuar falando e se pudesse passar por todos os elementos normativos, claro, porque as mudanças elas são extremamente relevantes e interessantes. Sim. Mas a graça disso, gente, é poder encontrar com vocês toda quinta-feira. Tá? Sempre às 10 da manhã, né, a gente convida alguns especialistas para poder bater papo, me ajudar, inclusive, né? Fica a dica também para que você possa, ao longo da semana, mandar os seus comentários, mandar solicitação de temas que vocês acreditam que serem relevantes para a tua organização. Se quiser mandar também pedidos de específicos, né? Seja para respostas em relação a alguns procedimentos, alguns controles, alguns problemas que vocês estejam vivendo dentro da empresa de vocês e que queiram, né, discutir isso, seja de forma pública ou privada, basta mandar um e-mail, né, e a gente responde para vocês. Já falamos também disso na semana passada, fiz até a graça de dar algumas horas na plataforma de consultoria online, né, mantenho o convite para hoje, né, de dar 4 horas de uso da ferramenta de consultoria online para quem se interessar mais em debater as mudanças e não deixar para a última hora o processo de migração da 9000, da 14, né? E lembrando que já está chegando a 45.001, né, que vai substituir, acredito, a OHSS 18.001. Enfim, apesar da crise, apesar de todas essas emoções que nós estamos passando, né, eu acho que nós não podemos esquecer que se a gente tiver com a base mais sólida, mais forte, a gente tende a atravessar mais forte também do outro lado. Isso. Né? Tem uma perguntinha? Uma última perguntinha. Da Adelane Rego. Qual o impacto da saída do RD na gestão? Tudo bem, Elane? Então, eu acho que é um impacto positivo. Porque, na prática, o que eu percebia? Sistema de gestão, a ISO 9000, 14000, era de determinada pessoa. Ah, quem cuida da 9000? É o fulano de tal lá. Né? O que você chama de representante da direção, ou enfim. Ficava parecendo que a responsabilidade era só de uma pessoa. Isso. Né? Eu acho que com a ideia de que agora inverte a pirâmide, todos nós somos responsáveis. E traz a liderança, né, para o processo, né? Traz o gestor, traz o diretor, traz o CEO, traz o CFO. Ou seja, começa a mostrar para ele, gente, está todo mundo no mesmo barco. Não é? Não é só você falar assim, ah, eu acredito na nova, fulano, toca lá. Eu acho que isso é pouco. Né? Até porque no mundo que nós vivemos, né, por exemplo, se o negócio não vai bem, não vai bem para o diretor também não. Isso. Não vai bem para o presidente também não. Então todo mundo tem que entender, né, que todos são parte de uma engrenagem, ela está rodando. Isso.
Alguém pisou na bola, ela quebra. Pode até rodar, mas vai mancar. Uhum. Ao ponto de quebrar, criar uma ruptura total. Então, eu acho que é um grande negócio. Essa ideia de mostrar que não existe só uma pessoa cuidando do sistema de gestão. É todo mundo cuidando. Tá? Operacional, tático e estratégico. Exatamente. Bom, como eu falei, o bate-papo é rápido. Obrigado, Laura. Eu que agradeço. Tá? Foi um prazer. Muito bom. E até a próxima quinta-feira, às 10 da manhã. Tchau, gente. Tchau, obrigada. Bom dia.